de lavar as mãos e todos os dentinhos vamos escovar. O sorriso vai ficar lindão. Banho todos os dias, não pode faltar não. E até dá pra brincar de bola de sabão. Esfrega, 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 esfrega. Todo mundo vai ficar limpinho. Esfrega, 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 esfrega. Todo mundo fica cheirosinho. Olá, criançada! Estamos aqui para a nossa aula de hábitos de higiene. Eu, tia Neide. E tia Edivânia, do maternalzinho. Tia Neide do Infantil 1. Então, nós, as tias aqui, vamos mostrar para vocês hoje os hábitos de higiene que devemos ter. Então, criançada, os hábitos de higiene, eles servem para que a gente pratique e fique com boa saúde, não é então, não é não, tia Edivânia? É sim. A higiene já está dizendo limpeza. Quem gosta de limpeza? Eu gosto, tia Eu Edivânia. também gosto. Eu não gosto de ver sujeira na casa e nem o corpinho sujinho, porque isso não quer dizer que é higiene. Muito bem. Vamos lá, tia Edivânia, pegar a menininha, não é? Olha, tia vai citar o nome de uma coleguinha. Vamos dar banho em Lili. Vamos lá, Lili, tomar um banho? Olha, Primeiro, o que fazemos, tia Neide? pega a água, né? Vai se molhar todinha, que tá aí. Cuidado com o ouvidinho para não cair água. Usa o sabonete, né? Não, tia Edivânia? Vamos lá. Pode ser líquido e pode ser de Sabão. aquele de barra, é verdade. Aí vocês estão praticando o hábito de higiene do banho, criançada, tá vendo? Para manter a sua saúde, ficando limpinho. Tia Neide, já estou limpa. Agora eu tenho que me vestir molhada. De jeito nenhum, tia Edivânia. Tia Neide, me ajuda, me dê a toalha, por favor. Pega a toalha limpinha, né? Se enxuga. Depois do banho, do sabonetinho, do shampoo, né, tia Edivânia? Depois a gente faz o quê, tia Neide? Depois que eu me enxuguei. Aí você vai pegar o cotonetezinho, que faz parte do hábito de higiene também, limpar o ouvidinho. Tia Neide, é para empurrar lá dentro? Não, que prejudica a audição, criança. Então é assim, tia Neide. Olha o resto. Isso, muito bem. Nunca dentro do ouvidinho. Está de parabéns, tia Edivânia, viu? Depois, tia Neide, o que fazemos? Podemos também escovar os nossos dentinhos. Ah, muito bem. E nós usamos o creme dental. Acho que Lili esqueceu a escova, não foi, tia Edivânia? Ai, tia, esqueci. Mas você sabe, né, criança? Para limpar os dentinhos, usa aquele de tia Edivânia. O creme dental e também, tia Neide, o fio dental. Depois que nós comemos, escovamos os dentes, usamos o fio dental para tirar o restinho de alimento. Muito bem. Agora, tia Neide, também. Eu tenho que ficar com o cabelo assim molhado? Não, E o que faço, tia Neide? você tem que limpar, enxugá-lo e... Escovar os cabelos. Vamos lá, para ficar bonita. Depois que eu me escovar meus cabelos, me higienizar, eu vou me vestir minha roupinha para entrar onde, tia Neide? Para a escola. Só que não está tendo aula. Mas o quê? A gente se arruma para ficar em casa arrumado e cheirosinho, certo? Muito bem, criança. Eu acho que eles aprenderam. O que é isso, tia Neide? Perfume. Ah, sim, muito bem. Agora estou cheirosa e higienizada, né, tia Neide? Verdade. Ah, então Você vou... está de parabéns porque praticou todos os hábitos de higiene. É isso aí, criançada. A higiene é isso que vocês viram aí a tia Edivânia fazer na prática. Também, tia Neide, eu lembrei de uma coisa. Tia Neide, eu posso pegar esse cotonete, jogá-lo no chão? De jeito nenhum. E não, onde é que eu jogo, tia Neide? Se eu Na- não sei que é no chão. Na lixeirinha. Ah, então, desculpa, tia Neide. Vou pegar, vou colocar na Cheira. Muito bem, agora já sei que lixo não é no chão, é no lixeiro. Isso ajuda a manter a casa limpinha e faz parte também da higiene, não é não, tia E Edivânia? também, tia Neide, sabe por quê? Tá correndo um vírusinho por aí. Esse vírus também nos ajuda na higienização do nosso dia a dia. Com o quê?
Com o álcool. Álcool gel. Vamos lá, amiga. Vamos lá para o vírus não pegar na gente. Vamos lá. Como Higienizar tia nossas mãozinhas, né? Olha, como é que a gente faz? Ó, a mamãe, o papai tem que ensinar vocês como é que fazem, certo? Aí, pra vocês não sabem contar, tem que vocês contam assim, aí. Parabéns pra você, nessa data querida, que felicidade, muitos anos de vida. É o tempo que você está limpando ali sua mãozinha pra ficar bem higienizada, não? É, tia Neide, também tem outro vírus, sabe qual é? O do mosquito da dengue, o zika e o chikungunya. Ele é terrível. Todo Vamos mundo só usar tá o quê? lembrado No coronavírus, mas também tem o da dengue. Vamos usar o que, tia Neide? O repelente, lente. que é para os mosquitos não atacar a gente. Chega, tia Neide, vamos se proteger Eu também. tava até esquecida de me proteger, assim, Chega, tia Neide. da dengue. Eu esqueci, eu só tô pensando Não, no temos que nos coronavírus. proteger de todos os bichinhos que nos faz mal. Então, foi isso aí, crianças. Vocês aprenderam a aula de higiene. Que Jesus abençoe vocês, abençoe sua família, livre vocês de todo mal. Mas não tenha Que essa pequena aula, lembrem, se cuidem. É, Beijo. Tchau.